Então, bom dia. Hoje iniciamos esta terceira aula do módulo, deste módulo primeiro da disciplina, na qual continuamos a tratar dos fundamentos filosóficos e históricos das epistemologias. Na segunda unidade do programa, vamos estar trabalhando os princípios e fundamentos das concepções filosóficas e científicas. Eu sei que a quantidade de páginas de leitura é bastante grande. Mesmo sendo bastante volumosa a quantidade de páginas para leitura neste item, e densidade, a quantidade de páginas é principalmente em função de estar pedindo para vocês a leitura de vários dos capítulos do Convite à Filosofia da Marilena Chaui, né? O objetivo de estar aplainando o caminho, né? No sentido de dar um pouco de base, um pouco de erudição e amplitude intelectual na discussão sobre as questões teórico-metodológicas que embasam aí o nosso fazer científico. Sempre estão permeadas de questões filosóficas que, no geral, não são trabalhados nos nossos cursos nem de graduação, nem de pós-graduação, né? E que, quando a gente precisa estar adentrando nessas discussões, acabam fazendo muita falta. Então, a minha preocupação de lhes pedir uma leitura, e uma leitura até básica, né? O livro da Marilena é um manual, né? Mesmo sendo denso, profundo, ele é um manual sistemático, né? Sistematiza as várias discussões. Eu, na minha exposição, eu vou estar usando como fio condutor as reflexões que levo a cabo na segunda parte da minha tese de livre docência, que vocês leram. E nesta segunda parte, eu pretendi adentrar na discussão sobre os princípios e fundamentos das concepções filosóficas e científicas. Como eu tento explicar já na introdução a essa parte, depois de ter saído na primeira parte com alguns embates, né, com a produção científica e filosófica contemporânea, isto é, aquela produzida a partir do século XIX, que ainda século XX, início do século XXI, dão sustentação, embasam, dão a base nas discussões filosóficas e científicas hoje, né? E foram várias os embates que eu levei a cabo na primeira parte da tese, e eu diria que é mais ou menos o meu acerto de contas com os embates acadêmicos e políticos da nossa contemporaneidade, né, aqueles que eu estou mais me defrontando no nosso meio. Por um lado, adentrando no entendimento do contexto, deste nosso contexto econômico, social e político,
marcado por uma profunda crise do modo capitalista de produção e que leva, por um lado, à decretação da morte do marxismo, né? E por outro, a retomada do próprio marxismo e de Marx como fio condutor das análises e do entendimento das condições dessa crise. E minha discussão principal na primeira parte foi com a pós-modernidade, né? Não enquanto uma concepção, eu acho que não tem essa densidade em termos de fundamentação. Alguns autores que pontualmente trazem reflexões mais avançadas, mas tomando questões bastante pontuais e particulares, né? Mas no geral não, os autores não têm uma preocupação mais densa em até mesmo demonstrar o porquê da caducidade da modernidade e das suas grandes questões, né? A razão, o desenvolvimento, alguns tomando como progresso, as questões relativas à revolução e assim por diante. Então, adentro nestas. Vocês que deviam chegar mais perto. Dentro nesses embates, inclusive fazendo algumas discussões mais aprofundadas do que foram provocadas pela interlocução decorrente das elaborações anteriores que eu produzi. Não que eu tive que eu produzi. Mas isso a gente vai ter oportunidade de estar conversando melhor na sexta-feira. Então, na primeira parte, eu acabo colocando algumas questões relativas à necessidade de fundamentar, do ponto de vista filosófico e científico, principalmente fundamentar metodológica e teoricamente as elaborações que se tem. Ontem eu explicitei como eu estou enxergando o que está se passando no meio universitário hoje, né, na academia. Certa forma, explicitando como eu estou entendendo essa avalanche de produção que tem se dado na academia, né? E a caracterizei como uma avalanche produtivista, decorrência, por um lado, da política indutiva dos organismos federais, por sua vez, induzidas pelos compromissos e comprometimentos dos organismos multilaterais internacionais, né? Faltou eu falar para vocês, isto é, a política liberal que permeiam as relações internacionais
com uma crescente mercadorização e financeirização de todas as relações, né, que estão por trás destas determinações internacionais. Isto se realiza quer como decorrência de um aguçamento liberal, né, ou da sua versão mais esquizofrênica, mais vulgar, que é o neoliberalismo, né, que é uma vulgata bastante empobrecida e bastante ideologizada do próprio liberalismo. Eu, em outro momento, me referi, usando uma expressão lucachiana, que o neoliberalismo é a versão pobre do liberalismo, porque não tem a fundamentação filosófica que ele tem. Né? E, nesse sentido, não passa de uma expressão da decadência moral da própria burguesia, que tem que ideologizar de tal ponto, buscar convencimento de tal ponto, que radicaliza suas posturas, invertendo, né, a própria argumentação liberal. E ali eu conversava e falava para vocês que este produtivismo está ligado com este processo de mercadorização que está passando a própria universidade, a própria academia, né? Mercadoria é que a escola, o ensino, a educação, em todos os seus níveis, está se transformando numa empresa, num empreendimento, em que o capital passa a investir pesadamente nele. E não estou falando só do capital. O cara que tem, o cara ou a cara, né, que é dono da escolinha. Estou falando de grandes investimentos internacionais que passam a adquirir, inclusive, as grandes redes educacionais que se formaram no Brasil. Então, não preciso estar falando para vocês as negociatas que grandes monopólios internacionais fizeram com grandes monopólios brasileiros, no sentido de tornando grandes empreendimentos educativos, cujo objetivo é simples. Qual é o grande objetivo da empresa educacional? É o grande objetivo de qualquer outra empresa capitalista. É o lucro. Não preciso falar para vocês que, se o objetivo é lucro, o que se está vendendo como serviço, como mercadoria? Supostamente é educação. Mas quando na educação o cliente, e o cliente tem sempre razão, né, a tendência tem sido de mediocrizar o próprio processo educativo, rebaixando nível, rebaixando conteúdo, exigências, porque o objetivo do cliente não é o educar-se no sentido de adquirir e ampliar conhecimento, mas é obter o resultado dele. Qual é o resultado que o cliente precisa para estar batendo na porta e conseguir emprego? O diploma. Você vê que nas nossas instituições está pairando uma tragédia, em que os professores tornam-se não detentores de conteúdo, né, mas divulgadores, no geral, de conteúdos apostilados, supérfluos, rápidos. E consequência disso, essa situação estapafúrdia que a gente está vivenciando, na qual a educação, ela é, há um tempo, ideologicamente considerada fundamental ao desenvolvimento, mas ela é tão supérflua
que as instituições federais podem estar em greve há 3 meses, e como não afeta interesse de ninguém, porque os nossos alunos também não estão sedentos de sabedoria, né? Quando aparece na televisão os movimentos dos alunos, é porque eles não vão se formar em tempo. Então, a situação ela é complicada, e tudo isso eu entendo como expressão do próprio produtivismo, que afeta toda a cadeia na qual nos colocamos, né? E na qual a expressão a nível da produção científica, tecnológica, artística, literária, no âmbito acadêmico, é uma produção igualmente descartável como as mercadorias produzidas no nosso mundo. Quando eu faço a crítica nisto e coloco, olha, precisamos buscar os fundamentos do que está se fazendo. Que fundamentos? Tanto os fundamentos metodológicos, ou seja, nós temos que discutir os métodos de crescer. Temos que saber as questões relativas aos métodos de conhecer. Porque, no geral, todas as nossas discussões, elas param no âmbito da metodologia do trabalho científico. Que não é... Não há densas discussões relativas a o que é o conhecimento, como conhecer, como desvelar a verdade das coisas. É o como fazer. A metodologia é como fazer. Então, se a gente vai se a gente começa a aprofundar as discussões, a gente vai estar vendo que quando se fala em método, acaba se reduzindo em metodologia e não se desvelando efetivamente o método. E mais grave que isso, minimizando o resultado desse próprio conhecimento, o produto do próprio conhecimento. Esse método, ele é o processo de conhecer, a teoria é o resultado do conhecimento, ele é o produto do conhecer. No entanto, é muito difícil pegarmos o conjunto dos resultados das pesquisas acadêmicas e falarmos que aquilo é o resultado teórico do conhecer. Porque, no geral, ela está sendo tão particularizada, né, pegando questões tão particulares, que só projetos muito maiores acabam tendo uma preocupação teórica no sentido de estabelecer e elaborar modelos abstratos, explicativos da realidade, e que tem a ver com a realidade. Uma coisa é se descobrir, por exemplo, em física, se comprovar, se demonstrar a existência da partícula da criação, da partícula Deus. A outra é se discutir as implicações teóricas disso. Uma coisa é se discutir, é se descobrir e demonstrar um mapa genético, inclusive, né, detalhado, né, de que determinada síndrome, determinada moléstia, ela tem sua causa genética. É a falta de um determinado componente, de uma determinada parte na estrutura. A outra é discutir, teoricamente, a implicação desta descoberta para explicar, teoricamente, a vida, no sentido organizativo biológico. Uma coisa é se demonstrar e descobrir que o cérebro, ele armazena as informações, armazena fisicamente, espacialmente. A outra
é inserir esta descoberta no contexto teórico que explica o próprio processo de conhecer e armazenar conhecimento pelo homem. Uma coisa é descobrir que uma determinada moléstia ela é provocada pela falta, pela deficiência do funcionamento dos neurotransmissores. A outra é inserir esta descoberta no quadro mais amplo do funcionamento cerebral. E aí a gente vê qual é a consequência, vou pegar da última pesquisa particular, na medida em que ela não é teoricamente inserida num contexto mais amplo, é alavancar a indústria química e farmacêutica de tal forma a produzir, né, medicamentos que incidam exatamente sobre aquela moléstia. Ora, e aí o alavancar dessa descoberta não é para propiciar um maior e mais amplo entendimento nosso acerca do funcionamento cerebral que contribua para o bem-estar de toda a humanidade, mas é propiciar com que a indústria química, a indústria farmacêutica, fature horrores, né, na medida em que vender, por exemplo, medicação que estabilize ou que normalize o funcionamento dos neurônios em sua, enquanto neurotransmissores, né? Aí grande parte da humanidade vai ser enquadrada. Não, esse cara é bipolar. Dá-lhe remédio para equilibrar a bipolaridade. Esse cara é depressivo. Dá-lhe remédio para equilibrar a depressão. Então, agora, então, na minha introdução aqui dessa segunda parte, é isso que eu tento estar colocando, né, de maneira acadêmica, obviamente, né? Aqui estou numa fala mais coloquial, então é mais fácil, mais gostoso, né? Mas ali eu estava elaborando uma tese, então toda elaboração ela é um pouco mais rebuscada, né? A minha observação é simples, é que toda formulação pensamento, quer seja as ideologias que produzimos, os sensos comuns que produzimos, e grande parte da produção acadêmica está carregada disso. Grande parte da produção acadêmica não passa disso. Além da tragédia que é a produção das colchas de retalhos. Se produz colcha de retalho sem costura, uma colcha de retalho até que fica um treco bonito, quando bem costurada, bem trabalhada, um jogo estético de cores, de formas, é um treco bonito. Né? Mas quando a colcha de retalhos ela é de mau gosto, né, com uma escolha problemática de combinação de cores e tamanhos, de retalhos com tessituras diferentes e coisa do tipo, né, e são mal alinhavadas, né, de tal forma que na primeira chacoalhada sai pedaço para todo lado, né, então ela não dá muito bem. Então, colcha de retalho é colcha de retalho. Então, o que inova do ponto de vista do pensamento? Grande parte das teses. Pior, grande parte da produção impressa, publicada por editoras N, que surgem com um único objetivo: publicar tudo o que é possível e imaginável que seja pago. Se der lucro,
excelente, mas já está pago. E autores desejosos, necessitados em produzir e publicar em função das exigências profissionais, trabalhistas e dos órgãos de avaliação e fomento. Tá. Eu pego tudo isso na mão. Tá. E pego também a trabalhos densos, profundos, excelentes, que trazem contribuições, constituem teses, que trazem contribuições ao conhecimento. Pego tudo isso. O que eu vou estar vendo? Todo esse conjunto de produção, ele tem fundamento. Ele está permeado por fundamentos. Mesmo quando o autor sequer sabe que ao trabalhar um determinado autor ou determinados autores, que esses autores possuem fundamentos de ordem metodológica, teórica, filosóficas e científicas na sua elaboração. Tá? Estou falando claro? Não, por favor, não é para ninguém vestir a touca, não. Ninguém precisa vestir a touca. Nem aqui, nem aí, viu? Mas é no sentido de estar chacoalhando a bananeira. Né? Tipo, se a gente não cutucar para que se pense na relevância científica, filosófica e social do que estamos produzindo, né? A gente tem que ter pelo menos consciência de que estamos produzindo para melhoria do nosso ganha-pão. Estou querendo também falar, ó, tenho consciência de que nós somos trabalhadores intelectuais. Enquanto trabalhadores intelectuais, esse é nosso ganha-pão. Tenho consciência disso. E se nos exigem produção acadêmica, os limites para escaparmos disso também não são muito, muito grandes, não. Agora, eu posso optar em ter produção e que ela seja socialmente relevante. E aí, eu tenho que perguntar, qual é a relevância da minha produção? Qual é a relevância científica, no sentido de contribuir para o avanço do saber? Eu também tenho que perguntar, qual é a relevância social dela, na produção acadêmica? Inclusive, né? Se isto não bastou, inclusive porque quem nos paga de maneira direta ou indireta esperam que a gente tenha um contributo a dar. Então, grifando qualquer que seja a produção, artística, religiosa, científica, literária, ideológica, ela tem fundamentos que dão a base para a produção intelectual. Qualquer obra de arte que eu veja, ela está encontrada dela o olhar do artista. O olhar do artista, ele está embasado em algumas grandes formulações, em algumas grandes fundamentações. Mesmo quando ele não sabe disso.
eu individual não saber que aquela minha produção está fundamentada em alguns grandes princípios, não significa que ele não tenha. Inclusive porque o que vai estar ali dando base é o senso comum. E o senso comum numa sociedade como a nossa, né, ela está arraigada, né, está deita as raízes nas bases que nos chegam aqui, né, é o senso comum, que é um fragmento, né, que é uma... É tudo ele fragmentar das ideologizações que conformam aquilo que a gente chama de civilização ocidental, em toda a decorrência disso, que no nosso caso está, né, toda imbricada aí, né, com nossa herança, a formação social brasileira, né, com nossos axés, os nossos falares, pensares, hábitos alimentares que vêm dos nossos indígenas, né? Vir aqui para Santarém e não comer um tacacá, não beber um tacacá no final da tarde? Mas, pelo amor de Deus. Então, é lógico que numa formação social, este caldo ideológico ocidental, cristão, judaico-cristão, ele vai estar sendo carreado por uma conjunção de um encontro das várias bases filosóficas que vieram até hoje, né? Permeada de religiosidade que vem das várias religiões que são fundantes da nossa sociedade, está carreado das opiniões e das doxas sobre os vários assuntos, vai constituindo esta colcha de retalhos ideológicos que conforma a sociedade. O cara é um primitivista do ponto de vista de produzir a sua obra artística. Então, o que significa que ele está produzindo esta obra realista? Basta todo me embasar de que a arte expressa o pensamento do autor pelo qual ele busca retratar a realidade como é. Certo? Um pintor romântico, da escola romântica, tem toda uma base. O intelectual que está minimamente preparado para reconhecer as escolas artísticas, literárias, filosóficas, científicas, vai conseguir desvelar o que está por trás daquela elaboração. Da mesma forma que o biólogo, quando se defronta com um livro que vai estar explicando o surgimento do mundo e da vida como obra da criação divina, em sua infinita bondade, tem que saber que aquele autor, naquela obra, está adotando toda a teoria criacionista e as consequências disso. Certo? Então, da mesma forma que nós, né, temos que reconhecer as bases e fundamentos epistemológicos da produção que a gente está vendo, lendo, pegando na estante, principalmente da produção que a gente está fazendo. Para um estudante de graduação, é até difícil estar cobrando isso, porque a nossa graduação é tão minimalista, tão basicona, que, agora, um doutor não dá para deixar de cobrar. Ele pode até estar optando em fazer uma produção eclética, uma sala dona geral de tudo. Mas ele tem que saber que aquilo é eclantismo. Se defenda, meu filho. É. E é lógico que isto tem que acrescentar. Olha, isto não estou nem adentrando
está discutindo que assumimos grande parte das vezes que a produção acadêmica e científica se dá no nosso espaço de trabalho, espaço de produção, mas no nosso espaço societário, se a gente for, tá colocando aquelas opiniões quando a gente vai no mercado, quando a gente vai na reunião da escola, das meninas, quando a gente vai para o piquenique, quando vai para a reunião na casa dos amigos, quando a gente vai para as conversas de beira de bar, de boteco, quando a gente vai para a igreja, né? Ali é grande parte, todos nós penduram o seu jaleco, né, respectivo, quando sai do seu laboratório, da sua sala de trabalho, né, e se torna um cidadão, no geral, professando e proferindo as grandes ideologias e ideologizações que permeiam a sociedade que a gente vive. Não é fácil quando vem o pregador religioso, se nos falar, a gente descartá-lo, falando assim: olha, ô cara, eu sou um materialista, sou um ateu, por favor, essa conversa. Já sai com uma brincadeira, né, que ele vai reconhecer uma brincadeira, mas que não estou a fim de falar. Tá brincando, olha, nem venha discutir religião, porque minha religião não permite discutir religião. Ou seja, a mesma coisa eu sei que a gente faz, né, cotidianamente, né, nesse momento de política, o cara vem, né? Não, porque o fulano. Nem venha, porque política e futebol não se discute. Política, futebol e religião não se discute. São as saídas que a gente tem para falar, ó, não vou entrar nessas. Mas é óbvio que nenhum de nós somos neutros em todas essas discussões. Nós temos opiniões, né? E temos posições filosóficas, religiosas, políticas, éticas. Viu, Desirê? Eu acho que também, se a gente assume uma postura ateia, é também uma postura no qual se circunscreve na discussão religiosa. Ateísmo e ateísmo, do ponto de vista do princípio da discussão religiosa, ele guarda o mesmo caráter. É diferente de falar, para mim a questão religiosa está superada. Ela não se coloca mais. Quando eu ainda tenho que tomar posição, é porque não é uma questão resolvida. Todos nós somos igualmente pessoas que se inserem no interior de sociedade, da nossa sociedade. Enquanto ser social, enquanto pessoas, ser vivente da sociedade, nos inserimos nas grandes questões sociais de nossa época. Primeiro, diz respeito às classes. A que classe vocês se ligam? Vocês são. Todos aqui e lá são professores, são assalariados, são trabalhadores. De classe em si, é isso que vocês são, é isso que nós somos. Enquanto classe para si, que classe vocês defendem? Os trabalhadores? Os poderosos? Os que estão no controle econômico? A burguesia e as frações de classe burguesa. Todos nós vivemos nessa sociedade, que não trata da mesma forma amarelos, brancos e negros. Qual é a sua? Você é uma pessoa que considera que todos são seres humanos, e que não é a cor da pele que vai definir? Ou vocês são daqueles que vão estar saindo com a piadinha de mau gosto que, né, preto,
se não na entrada, com certeza na saída. É lindo, mau gosto. Vivemos numa sociedade em que não superamos as questões e a complementação entre homens e mulheres. E ainda, apesar do avanço das lutas femininas, a discriminação da mulher, a violência contra a mulher é cotidiana. Se dá na nossa cara. Qual é a nossa? Somos daqueles que discriminam do ponto de vista do gênero? Então, vivemos uma sociedade em que as opções sexuais não estão pré-definidas biologicamente, que se tem que ser macho ou fêmea. Nem entre os animais isso acontece. No entanto, assumimos uma posição de respeito às opções, ou as nossas homofobias vão estar pululando a todo momento? Não. Estou querendo falar que até na nossa postura cotidiana nós assumimos posições. Do ponto de vista, que eu estou querendo falar, do ponto de vista social, do ponto de vista econômico, do ponto de vista político, do ponto de vista ideológico, do ponto de vista filosófico, do ponto de vista científico. Não estou preocupado em fazer essa discussão com o caráter amplo que eu estou colocando nesse momento. A minha preocupação, ela aqui, nesta parte do texto que vocês leram, ela se restringe. O que eu estou falando? Olha, porque, afirmação primeira, todo pensar relativo ao nosso viver científico, literário, filosófico, ideológico, social, ela está carreada de princípios. É isso que eu estou falando. E me interessa aqui a gente discutir os princípios, pressupostos que animam o fazer filosófico e científico. É que às vezes a gente tenta falar claro e e o tiro sai pela culatra, né? E já coloquei para vocês no primeiro dia que eu estou fazendo um esforço muito grande, porque eu acho que na nossa atividade a gente pode falar rebuscado, com uma elaboração que ninguém entenda, é lógico. Mas eu acho que o grande objetivo nosso é elaborar e falar de forma que o interlocutor entenda, né? Eu estou muito envolvido com produção de vídeo, videoaula, documentário. E o objetivo, né, é dar uma aula tal, produzir uma videoaula, um documentário tal, que o interlocutor entende o que a gente está querendo falar. Ele pode discordar, é um direito que ele tem. Mas discordar tem que entender. Eu falei para o pessoal lá de Campinas, né, para o nosso pessoal. Tem um cara que está fazendo um puta sucesso, obviamente, na educação burguesa, né? Mesmo disponibilizando gratuitamente as suas elaborações, ele está fazendo outro sucesso para a formação dos filhos da burguesia. Tanto é que ele foi liberado para só fazer isso pelas grandes empresas do Vale do Silício, né, Microsoft, etc. Que é o Khan. Então ele está produzindo uma, chama Khan Academy. Ele está produzindo uma série de vídeos, de pequenos vídeos, com o objetivo de rapidamente sanar as dúvidas que os estudantes têm e que precisam recorrer a uma exposição. Então, que ele parte como princípio é tá trabalhando, tá iniciando com uma exposição simples e clara que qualquer um pode entender. Por exemplo, como explicar a fissão nuclear
que é complexa, extremamente complexa. Mas dá para a gente iniciar por uma exposição simples e gradativamente ampliar para que esta exposição seja complexa, mas se o aluno entende o simples, no crescente a gente está chegando lá. Então, eu tenho estado muito preocupado com isso. Devo confessar que eu estou longe, muito longe, de estar fazendo uma exposição com essa clareza suficiente. Bem, eu fecho essa minha introdução, que aqui ela foi longa, longa, exatamente tentando motivá-los e puxá-los com o meu argumento. Qual é o meu argumento? É simples. É que toda elaboração do pensamento está calçada com princípios e pressupostos. Princípios e pressupostos que dizem respeito às grandes questões que acompanham a humanidade desde lá atrás. Quando o homem parou e perguntou: pô, de onde eu vim? Que barulho é esse? Quando vai, trovão, raio, relâmpago, aquela coisa. Que é isso? Quem produziu esse treco? Quando a gente vai fazendo, começa a fazer as perguntas, né, relativas ao mundo, ao homem, né, a origem, destino. Nós estamos fazendo questões que a filosofia organizou-as baixo a denominação de coisas ontológicas. Ontológicas porque são relativas ao ser. Vocês viram lá no texto, vocês vão ver, né, que ontos em grego é ser. Originalmente ser diz respeito à realidade. Tudo que existe é ser. Tudo que existe real ou ilusoriamente. Mas nós também fazemos uma série de questões sobre o nosso conhecer, sobre o que existe. Nos albores do tempo, isso se deu de maneira muito natural. Vocês imaginem nas comunidades ainda pouco definidas de símios, quando conseguem elaborar representações das coisas que via, das suas relações no mundo, né? E comunicar a outro, né? Avisar, caça, perigo, né? E o outro pergunta: mas como você sabe disso? Estava aí elaborada a primeira questão, que é possível você conhecer? Você pode estar conhecendo esses trecos aí, você pode conhecer a realidade? Como você conhece a realidade? Ele estava elaborando as questões relativas ao conhecimento, que vão desde as questões primeiras de se é possível conhecer, até as questões que vão acerca da consistência da teoria explicativa do real. Há um arco de questões sobre o conhecimento que, em termos filosóficos, foram organizadas por um campo, um amplo campo da filosofia, que originalmente recebeu o nome de gnoseologia, que vem da palavra grega gnosis, que é conhecer nesse sentido amplo, e que gradativamente, na medida em que os filósofos queriam estar trabalhando, não com as discussões relativas ao conhecimento em geral, né, mas queriam restringir ao conhecimento elaborado, elas foram se restringindo para um campo que eles denominavam de episteme,
Epistemé é exatamente o conhecimento elaborado, racionalmente elaborado. Ciência, em outras palavras. Então, portanto, nossas elaborações, elas estão calcadas num conjunto de princípios ontológicos. Nossas elaborações estão calcadas num conjunto de princípios gnoseológicos ou epistemológicos, mas também nós elaboramos um conjunto de princípios que dizem respeito ao nosso próprio fazer, aos próprios valores no fazer. Toda essa discussão axiológica, ela vinha desdobrada nos seus vários e grandes campos, né? Relativos às dimensões com que se estava a discutir essas questões relativas aos valores, e compreendendo aquelas que diziam respeito a nossos valores sobre o comportamento, sobre o bom comportamento do homem, que são as nossas questões éticas, que diziam respeito ao belo ou ao horrível, e que são as questões estéticas. Com respeito à política, ao exercício e às opiniões acerca do poder, e que englobam política. E há um arco aí de questões baixo axiologia ou no interior da axiologia muito ampla. E certamente todos nós temos nossas escolhas e princípios quanto ao que achamos bom, belo, virtuoso, politicamente correto. Não pensem que quando o cara se manifesta, ou a cara manifesta uma opinião preconceituosa, ele está tendo um posicionamento ético. Vocês já pararam para pensar que não tem uma única ética da sociedade? Que, inclusive, a ética é uma ética de classe. Isso eu já escrevi. Eu tentei discutir há um tempo, foi num debate, numa mesa que tivemos, e que eu tive que me pronunciar sobre essa espinhosa questão sobre a ética. Eu tive que falar: olha, desculpe, mas não vejo que haja uma questão ética, uma ética universal, abstrata, geral, né, que paira sobre a cabeça de todos os homens. Né? Assim como não vejo que hajam princípios explicativos gerais que param nas nossas cabeças, né? Vejo que na nossa sociedade existem éticas diferentes conforme as classes sociais diferenciadas. Não posso conceber que a mesma ética que burguesa sirva ao proletário. Então, por aí vão as nossas conversas, viu, meus camaradas? Então, na sequência, o que eu coloco? Que as respostas ou a opção que fazemos em torno de princípios ontológicos de a gravação parou, as opções
as respostas que fazemos a esses campos, as questões ontológicas, gnoseológicas e axiológicas, nos colocam no âmbito de algumas grandes concepções, ou aquilo que Sérgio Gamboa vai colocar para vocês como grandes paradigmas epistemológicos. Agora, na medida em que eu trabalho na pesquisa, um dos campos que eu trabalho é a historiografia, quando eu me debruço sobre a produção historiográfica, eu não consigo enquadrar tudo, não conseguia enquadrar tudo como sendo concepção. Porque muitas vezes parte significativa da produção ela estava fincada nos grandes modismos de nossa época, nas grandes modas intelectuais, em que a pessoa entra até para se dar bem. Como eu vou analisar isso daí? Foi aí que eu trabalhei a questão, tentando diferenciar aquilo que eu chamo de concepções, que poderia receber outra denominação. Lógico, Antônio Joaquim Severino, por exemplo, fala de tradições. Outros autores falam de paradigmas. Outros autores vão falar de correntes. Outros vão falar de escolas. E, por um lado, coloco que parte da produção efetivamente está vinculada às elaborações que buscam responder, que buscam explicitar quais são os seus pressupostos, e parte dela não passa dos grandes modismos e ondas passageiras em que a preocupação é não está respondendo às grandes questões, a nenhuma das grandes questões, mas está respondendo às grandes bandeiras que se constrói para estar justificando as pertinências. Em grande medida, os grandes ismos é no momento em que a concepção ela se transforma no movimento. Se a gente pensa, alguns desses ismos são milenares e nós não conseguimos superá-los ainda. Estão arraigados nos grandes movimentos milenares da humanidade. Vocês já viram, a mídia ainda trabalha com a oposição entre judaísmo, islamismo, cristianismo, e até para estar justificando o embate que está ocorrendo agora, cujo fundamento é o domínio e controle da principal fonte de energia atual, que é do petróleo, ele vai estar sendo justificado como sendo o embate entre o islamismo e o cristianismo. Civilização e barbárie. Democracia versus ditaduras. Então, quando a nossa discussão
ela não adentra no pano de fundo e fica nesses ismos, nós estamos adentrando nos grandes movimentos que, apesar de milenaristas, ainda animam nossa época. Vindo mais para a contemporaneidade. Alguns de vocês são das décadas passadas. E para minha geração, e para algumas de vocês, não dava para a gente passar batido sem entrar na pertinência aos grandes movimentos. Você era liberal, capitalista ou você era socialista? Neste nível da discussão, nós estamos nos grandes movimentos, nas grandes bandeiras, as quais nos impulsionam. Mas também impulsiona no âmbito científico. Também impulsiona no âmbito filosófico. Há movimentos científicos e filosóficos. Aqui no meu texto, né, que é uma elaboração que eu tinha já feito, vai estar no âmbito da historiografia. Eu me baseio em uma das modas do mundo acadêmico, que é o historianovismo, a nova história. Como eu vou pegar o touro à unha, no sentido de entender os pressupostos, os princípios que estão por trás da nova história? Não tem como. É um movimento novidadeiro, como eu chamo. Há movimentos novidadeiros na ciência, que não é só na história. É aquilo que eles chamam na sociologia de nova sociologia. Na antropologia, de nova antropologia. Nas discussões sobre ciência, na epistemologia, de nova ciência. Na filosofia, de nova filosofia. E que outros vão estar chamando de pós-modernidade. São os grandes movimentos da época, com suas grandes bandeiras, que a gente se defronta a todo momento. Algumas delas não dá para a gente capulir, né? E pelo menos a gente mete a cara e vai também junto, né? Na educação a gente vive sofrendo a influência dos modismos. O que foi o escolanovismo? O que foi? Ele foi, né, sabiamente elaborado pelo pragmatismo, cuja base filosófica é idealista e liberal, né? Mas ele acabou se tornando uma bandeira contra a escola tradicional, que praticamente pegou todo mundo pelas calças e vai estar animando os debates do início do século, da década de 20, né? Pós-45, né? Vai estar animando o debate, que não dá para deixar de ser, ou vai assumir uma posição, você vai estar sendo chamado de tradicionalista ou você vai estar sendo chamado de escolanovista. Hoje, nós não vivemos modismo? Vou estar falando para vocês, vivemos. Então, para separar um pouco aí as elaborações e produções, eu introduzi na minha discussão, na minha elaboração, no meu trabalho, essa diferenciação entre movimento e concepção. Aquela produção que se caracteriza só, é uma produção que adentra no, nas grandes bandeiras de uma época, eu coloquei no cesto do movimento. Aquelas que tinham alguma fundamentação,
partiam de alguns princípios, mesmo quando não aparecia explicitado no texto, o autor não vai falar, não precisa falar. Aqui eu assumo metodologicamente, assumo como princípio metodológico o... Ninguém precisa fazer profissão de fé no trabalho. Ninguém precisa fazer uma exposição de caráter teórico, metodológico, uma dissertação, tese, num livro. Né? Agora, quando eu vou lendo e vendo os autores que ele articula, eu sei por onde ele está indo. Quem é o autor que vai estar dando base para ele? Com que autor ele está brigando? Quando a gente lê o texto e a gente consegue entender isto, esse cara está assumindo uma concepção. Ele pode até estar assumindo algumas bandeiras dos movimentos da época, mas o que anima a tua produção é a pertinência a um paradigma epistemológico, para usar esta linguagem. Então, aí eu, como eu tive que introduzir essa discussão, eu faço ela alongadamente no texto que vocês leram, e depois vocês me dizem se está claro ou não, e a gente pode conversar mais alongadamente sobre isso daí. Né? Mas eu acho que é uma distinção mais metodológica do que outra coisa. Né? É quando eu me defronto com a produção no campo da história, da educação, e eu tive que... E a minha intenção é estar desvelando quais são os pressupostos que animam a produção, né? Há toda uma produção que não serve para isso. Ela não fala que veio. Aliás, ela veio para estar melhorando o salário de quem a fez. Então, essa diferenciação entre concepções e movimentos que eu vou estar colocando. Para estar elucidando um pouco essa questão, eu entro no item seguinte aí na minha elaboração, em que eu tento mapear quais são as grandes concepções que animam fazer científico no campo da filosofia e da história. Por uma opção da pesquisa que, quando eu elaborei essa discussão, eu tive que fazer. E que, nos cursos de pós-graduação lá da Unicamp, eu trabalhava com uma disciplina que era Metodologias e Teorias da História, eu adentrava pesadamente nessa discussão. Então, aí, para estar mapeando isso daí, eu ia desde uma leitura, pedi uma leitura bastante simples para os alunos, que é a leitura do Introdução à História, do Ciro Flammarion Cardoso, um texto pequeno. No geral, pedia também a leitura de um texto, de um artigo que o Ciro Flammarion também fez, no qual ele dividia, que são paradigmas rivais na história, no qual ele dividia as diversas elaborações no campo da história no paradigma racionalista e no paradigma irracionalista. Então, para a gente estar mapeando, né, e classificando um pouco a elaboração. No que diz respeito a... Quando você trabalha na discussão dos paradigmas rivais, trabalhando o princípio organizador do real dos autores, que é paradigma racionalista, é assumir que há uma razão, há um logos, há uma racionalidade por trás das explicações, ou por trás da realidade, ou assumir o pressuposto de que, na realidade, A não bate com B. Né? Necessariamente as coisas não se articulam, que não há uma razão, não há uma causalidade. Né?
há uma articulação relacional entre as coisas, se está assumindo um paradigma irracionalista. Então é por aí que ele vai estar trabalhando. Esta questão, ela é importante, é uma discussão ontológica importante, mas que ela se situa no interior das grandes correntes e tendências filosóficas, das grandes concepções filosóficas, das grandes tradições filosóficas. Então, eu optei não estar fazendo esta grande classificação, mas adentrar nas grandes classificações. E depois desta leitura do Ciro Flammarion, no geral, eu pedia para ler o resultado da pesquisa do Antônio Joaquim Severino, que é quanto à filosofia no Brasil. O que ele faz é um projeto de pesquisa extremamente interessante, né? Não sei se vocês foram lá buscar e acharam filosofia no Brasil, como ele tenta estabelecer as grandes tradições filosóficas e como os autores da filosofia, os principais autores da filosofia no Brasil, aderiam a essas principais grandes concepções. E, finalmente, o principal autor que eu trabalhava nas minhas discussões, e que coloco para vocês, e que se situa e trabalha, classifica os autores por suas grandes opções ontológicas e gnoseológicas, é o Adam Schaff, numa obra que vocês devem estar lendo, né, um dia e um momento, que é História e Verdade. Nesta parte segunda aí do texto, eu faço o detalhamento desta elaboração, né, partindo aí do Antônio Joaquim Severino, etc, etc, etc. Então, não vou estar repetindo aqui, né? Todo mundo leu aí no texto. Se não deu, deveria ter lido, né? E para tentar mapear como dá para a gente discutir esta questão, e vou estar concluindo que Adam Schaff, Ciro Flammarion e Severino se situam, são autores que trabalham com concepções diferentes, né? Mais próximos, Ciro Flammarion e Adam Schaff, né? Mas os percursos de ambos são muito diferentes, né? Ciro Flammarion assumindo uma perspectiva de um marxismo amplo, né? Ele reconhece as contribuições, e o Adam Schaff é da Escola de Budapeste, né? Portanto, tendo orientações diferentes. E o Severino, o Joaquim Severino, ele é alguém que assume a sua pertinência, não sei se vocês conhecem, mas é um intelectual, é um filósofo extremamente erudito, sabe do que fala, por onde fala, e a opção dele, da qual eu falo respeitosamente, é a fenomenologia, que ele vai lá, né, dentro dela, no personalismo. Ele é um autor que trabalha no âmbito do personalismo. O autor de inspiração dele é o Mounier, né, Emmanuel Mounier. Então, é bom quando a gente fala com autores que têm uma clara opção, sabe por que tem opção. Então, as diferenças também implicam no respeito plural, a pluralidade. Mas aí eu tento pegar os autores para, mesmo eles caminhando em perspectivas tão diferentes, se colocando questões diferentes, quando se propõe a discutir as correntes e tendências, as concepções correntes, tradições e tendências, eles acabam
mapeando, do ponto de vista da filosofia, da ciência, da história, né, mais ou menos de maneira semelhante. Né. De certo modo, eu poderia dizer que as grandes, fazendo uma síntese, e é isso que eu faço lá na página 119, 120 do trabalho que vocês estão aí na mão, 119, 120, da minha tese de livre docência, eu faço um mapinha no qual me dá a base para dizer quais são as grandes correntes e tendências, quais são os grandes paradigmas filosóficos e científicos da contemporaneidade. Então, aí eu mapeei. Primeiro grande paradigma é o metafísico, que a elaboração do Schaff e do Cardoso não aprenderam, mas a elaboração filosófica do Severino aprendeu. É aquela que dá fundamentação às perspectivas e construções religiosas, em que ainda trabalham a filosofia e a ciência como serva da teologia. O que é a visão criacionista na biologia? Em grande medida, é essa vertente, está calcada nessa vertente. Na história era muito difícil a gente pegar nisso. Agora, quando eu pego a elaboração de uma série de historiadores da educação que buscam defender as suas ordens religiosas ou as suas opções religiosas, o caráter metafísico de sua elaboração se desvela. E isso me cai a ficha quando eu tive que entrevistar lá em Salvador, na Bahia, o Frei... Quem? O Frei Hugo. Hugo. E que o Frei Hugo, na fala dele, que era para falar sobre o posicionamento dos católicos, e o Frei Hugo é um franciscano espetacular, erudito, que conhece sobre a história da educação baiana, particularmente, como poucos, né? Que nós queríamos elucidar numa entrevista com ele os embates entre católicos e liberais no período nacional desenvolvimentista. Não sei se o Wilson estava, não me lembro. Zezo, eu acho que não, porque foi uma série de entrevistas com ele, só fui uma vez, e nesse encontro eu não presenciei esse bate-papo na entrevista. Tá. E foi muito interessante porque ele partiu em fazer uma exposição em que ele explicitava qual era a concepção de história que ele trabalhava. Explicitar que a história que ele trabalhava é uma história sobre a ação dos homens no tempo. Mas a ação dos homens no tempo estava permeada pelo sagrado. Ela expressava a ação do Espírito Santo, do Espírito de Deus, na história dos homens. Uma sofisticada elaboração, e indo daí para a história da salvação, para estar voltando em seguida para a história enquanto relato do fazer dos homens. Aí me caiu a ficha, e aí me possibilitou voltar para a minha estante, para a minha bibliotecazinha, e entender que muitos dos autores, como está entendendo, por exemplo, o Leonel Franca falando dos jesuítas no Brasil, sem um aporte da metafísica. Com isso não estou falando que a elaboração e que a exposição dele sobre o Ratio Studiorum
de os jesuítas não seja brilhante e elucidativa. Não estou falando isso. Mas eu quero entender de onde ele está falando. Porque senão não vou entender muito de suas afirmações. A outra tradição, a outra concepção, é a positivista. E que o Gamboa, por exemplo, e outros epistemólogos, os epistemólogos preferem chamar de empírico positivista, traçando um paradigma amplo, um arco que demarca todos aqueles que se debruçam sobre a realidade, pensando-a a partir dela própria, em que a pesquisa é a apreensão da realidade tal qual ela se coloca ao pesquisador. O historiador é o historiador encontrar documentos e o documento é revelador do que ocorreu realmente. Por exemplo, Ranke. E assim vai. É lógico que hoje a elaboração positivista não é aquela elaboração empirista, século XVIII, não é a elaboração kantiana do século, do início do século XVIII, né? Mas que ainda é muito usada. Na sociologia é muito usado aquele que é considerado o pai da metodologia da sociologia, que é o Durkheim, que é um positivista. Na psicologia, Skinner e outros que trabalham com a psicologia experimental estão alicerçados no quê? Em que vertente? Estão alicerçados aqui. Certo? Toda esta ramificação que chega até a educação. Chega até a educação nas suas matrizes filosóficas, chega nas suas matrizes biológicas, chega na sua matriz sociológica, chega na sua matriz psicológica, chega na sua matriz histórica e assim por diante. Então, este arco empírico-positivista compreende uma tendência, inclusive, que é muito forte no campo da elaboração científica ainda hoje, que é o Círculo de Viena, o neopositivismo. Quando a gente trabalha a nível dos modelos conceituais, metodologicamente nós estamos bebendo lá. Uma outra grande tendência que se coloca no âmbito da filosofia, da pesquisa científica, os autores a chamam aqui de maneira bastante diferente, né? Severino chama de hermenêutica, Schaff chama de presentismo e Cardoso chama de historicismo, é aquilo que os epistemólogos chamam de matriz fenomenológico-hermenêutica. Este arco que vai desde a fenomenologia clássica. A fenomenologia, na filosofia, ela é irmã siamesa do historicismo, que é uma matriz idealista, subjetivista, que considera que a realidade como ela é não é compreensível tal, ao conhecimento do homem. Ela é agnóstica. O homem não pode conhecer as coisas como efetivamente são, por isso ele tem que construir, ele constrói a sua visão, e a sua visão é a representação do real.
Por exemplo, quando a gente opta por fazer uma análise da linguagem científica, trabalha com a, na história, a gente decide fazer uma análise dos documentos como uma análise linguística, desconstruindo os documentos em suas expressões básicas. Nós estamos fazendo o quê? Nós estamos fazendo fenomenologia. A filosofia, a epistemologia enquanto hermenêutica. Não está em questão se a história efetivamente se passou ou não. A história pode ter passado, mas não vamos conhecer aquilo que se passou como passou. Nós vamos conhecer como chegou no relato dos documentos. É essa a interpretação que vai estar trabalhando aí no campo da história. Aí vou interpretar o que os documentos me colocam. Toda vertente, por exemplo, na sociologia, qual seria essa vertente? É toda aquela que decorre do neocantismo e que tem como um autor clássico que vai estar pensando a realidade como tipo ideal, que vai estar articulando a teoria das ações, toda a matriz weberiana. Na psicologia, qual é essa matriz? Lógico que ela passou por metamorfoses e que teve que chegar até a elaboração científica. A elaboração psicanalítica, Freud, ele trabalha neste arco, que o objetivo dele está entendendo a subjetividade do sujeito. O sujeito é a expressão não só da sua consciência, mas da sua subconsciência e inconsciência, que vai se revelar ao pesquisador. Como? Qual é a grande matéria-prima para o Freud discutir a inconsciente? Os sonhos. E aí você tem toda essa tradição, né? Reich, etc. Mas um autor que está nessa perspectiva é o construtivismo genético piagetiano, cuja matriz é uma matriz subjetivista. Aí vocês não precisam muita coisa, vão lá ler o Newton Duarte, né? Vocês vão estar entendendo um pouco isso. E a outra matriz é o Severino vai chamar de dialética, para entender e inserir aí as várias possibilidades da dialética. O Schaff vai estar chamando de modelo objetivo ativista, isto é, marxismo, entendendo que o marxismo em minúscula, não, em no singular, é uma matriz bastante específica. E o Ciro Flammarion Cardoso vai estar chamando de marxismos. E que eu aí incluiria os marxismos. Eu acho que é a matriz materialista dialética da história. Na filosofia, o Antônio Joaquim Severino está correto, porque de fato esta matriz ainda é a dialética, porque ela vai estar gerando na modernidade e contemporaneidade três posições que são diferenciadas, ontologicamente diferenciadas, gnoseologicamente diferenciadas, que é a dialética idealista, que trabalha tendo como matriz básica Hegel e que vem até hoje. Na verdade, há muitos autores que se colocam no âmbito do hegelianismo. E Hegel é um autor ainda muito estudado no âmbito, no âmbito da filosofia. A matriz materialista da dialética,
cuja base são os marxismos, no plural, no qual se colocam as mais variadas tendências, e a chamada teoria crítica, ou Escola de Frankfurt, que efetivamente trabalha com a matriz dialética numa perspectiva bastante própria, inclusive gerando tendências diferenciadas em seu interior, né? Quando a gente se debruça sobre um Adorno e Horkheimer, nós estamos falando de uma das matrizes que vai estar no interior da escola de Frankfurt. Quando a gente se debruça na matriz de Erich Fromm, etc., nós estamos nos debruçando sobre a outra matriz que vai estar tentando e buscando fazer a junção entre Marx e a tradição freudiana. E a última e mais recente é a matriz habermasiana, que introduz toda a perspectiva, reintroduz toda a perspectiva idealista e pós-moderna no âmbito da discussão dialética. Tá? E eu incluo, porque os demais autores não incluíram, uma matriz que ainda deita raízes em todos os campos filosóficos e científicos, que é a matriz eclética, a concepção eclética, que para mim tem o mesmo status das demais concepções. O que é a matriz eclética, que vem lá desde a filosofia grega? É aquela que, do ponto de vista do método, mistura todas as possibilidades metodológicas. Tudo vale para conhecer, indo do idealismo ao materialismo, com a mesma facilidade com que se toma café e sorvete, o que se mistura água e azeite. O que a mistura de água com azeite dá? Maionese. Ela não é possível? É. A gente falava, não se mistura água com óleo. Não, mistura. Não se mistura quente com frio. Mistura. O ecletismo faz isso. Certo? O ecletismo é principalmente uma vertente que, no ponto de vista metodológico, de fato, ele passa batido pelas questões ontológicas, pelas grandes questões ontológicas, ele passa batido pelas grandes questões gnoseológicas e se situa principalmente no âmbito teórico. Né? Quando a gente pega diferentes autores, eu leio Piaget, acho que ele tem contribuição, eu leio Vygotsky, acho que ele tem contribuição, né? Eu leio Dermeval Saviani, acho que ele tem contribuição. Eu leio lá o relatório Delors. Nossa, vejo que tem contribuição. E vou misturando todo esse treco aqui. Troca. Né? Junto. Eu estou fazendo o quê? Eu estou deixando de lado o que diferencia esses autores e vou estar tentando trabalhar as supostas contribuições que eles têm. Certo? Então, quando vocês veem um trabalho aí que utiliza com a mesma, um trabalho de sociologia, que utiliza com a mesma tranquilidade de Marx, Weber, Marx, como é importante a teoria da alienação de Marx, como é importante a teoria da burocracia de Weber, como é importante a teoria da ação social de Weber e como é importante a perspectiva de pensar a sociedade a partir da divisão do trabalho, né? Orgânico e mecânico, junto tudo isso, eu estou fazendo uma visão eclética.
Quando eu tento fazer uma psicologia da educação, uma psicologia da aprendizagem, que pega o Vygotsky e Piaget e faço o que é o construtivismo e até misturo nisso, volto ao Delors, ainda falo da teoria, né, da... Como é? Que vocês estão trabalhando nas escolas, que hoje é pilares, os pilares da educação e por aí vai. Estou fazendo o quê? Então, é por aí que eu tento trabalhar um pouco essa discussão para... Oi? Não, por favor. Ô, Lauro, Wilson, é mais fácil, Desirreto, mais fácil estar falando para você. Não é, eles estão falando aqui que é puxão de orelha. Não, o que eu estou tentando é mapear quais são as grandes concepções com suas correntes e tendências. E eu não poderia deixar, para estar entendendo a produção que eu encontro no âmbito da história da educação, de incluir o ecletismo, porque grande parte da produção, não é pequena, ela é eclética. Você fala... Até os livros, e como vou... trabalhavam a partir deles. Você não, ninguém perguntou, mas poderia me perguntar. E o que você acha do ecletismo? Aí é outra questão. Daí eu vou, notinha de rodapé. Eu acho que é um lixo. Eu acho que a produção eclética é uma sopa de pobre. Agora... Isso é o que eu acho, porque eu falo desde uma posição. Né? Eu estou fazendo... E quando eu falo, o que é o ecletismo, a sopa do pobre, sabe quem falou isso? Foi o Engels, analisando a produção filosófica de sua época. E ele falou isso analisando a produção científica de sua época, quando ele estava elaborando um amplo mapa das contribuições científicas do século XIX, da física, da química, da biologia, da antropologia, que ele se encantou com Morgan, né? E por aí foi. Né? Na biologia se encantou com Darwin, né? Com o evolucionismo darwiniano. Né? Então, é por aí, né? que eu estaria fazendo minha análise, certo? E aí até satirizando, fala, pô, tem que assumir uma posição. Agora, assumir uma posição é fácil. Você vai passar a receber os carimbos no ambiente de trabalho. E tem gente que prefere estar bem com o diabo e com Deus. Né? Vá lá que eu vá para o inferno. Pelo menos eu tenho que estar bem com o capeta. No mínimo. Senão vai passar mal. Você imagina, eu trabalho numa universidade que é o ninho dos tucanos. Então, eu prefiro estar me expondo. Né? Todo mundo lá sabe que eu sou comum arraigado. Né? Mas sabe que eu passei pelo PT. Né? E que para mim temos que cortar o bico dos tucanos. Agora, isso é posicionamento meu. A maioria dos colegas prefere ficar bem, bem com bem e com mal. Né? Até alguns que falam, mas ambos os projetos são sociais-democratas. De repente é uma habilidade política que eu devo revelar, eu não tenho. Né? Eu sou neandertalzão, né? eu sou meio que um elefante numa sala de cristais. Né? É? Eu meio que vou batendo em tudo que é taça que eu vou encontrando pela frente. Né? Mas você já viu aqueles elefantinhos de cristal? Senhora? Você é um elefantinho daquele de cristal também? Não. Mesmo quando eu sou um elefante digital, porque vai ficar gravado, eu sou mais aquele elefante de... Eu sou mais o elefante da musiquinha. Um elefante atrapalha muita gente. Dois elefantes atrapalha muito mais. Eu quero que a gente seja uma manada que leve a floresta no peito. Né?
eu ainda estou entre os velhos revolucionários, né? Acho que a gente tem que destruir a ordem vigente. É para cortar isso ou não? Leandro, pode deixar isso. Pedir sua transferência. Bem, aí, no texto que vocês leram, vocês veem que está ficando mais participativa a aula, né? E com isso eu vou avançando para não deixar muito tempo para pergunta, viu, Wilson? Eu avanço tentando entrar no terceiro, na terceira parte da elaboração, em que aí eu vou estar destrinchando um pouco o que significa, nas concepções, o assumir princípios. E aí, faz uma falta o quadro negro ou o quadro digital atrás de mim, né? Aí, eu vou estar voltando aos grandes campos em que as questões estão divididas na filosofia. Por quê? Porque, para mim, ela vai estar servindo de instrumento, de ferramenta, para desmontar as concepções. Como eu vou desmontar as concepções? Eu tenho que ter ferramentas, e para mim, as ferramentas estão neste voltar para os campos e suas questões. E aí, quais são os três grandes campos que dão as grandes respostas às questões? É a ontologia, a gnoseologia e a axiologia. No geral, não vou estar encontrando nas concepções necessariamente respostas às questões axiológicas. No geral, a elaboração científica, ela quer ser insípida, inodora e neutra. Sabemos que política e ideologicamente isso é impossível. E é por isso que eu reincluo a questão axiológica. Eu não avancei na minha elaboração em torno disto, em torno da dimensão axiológica. Mas meu objetivo era estar dizendo, olha, qual é ideológica e politicamente a desse cara? É essa a pergunta. A não ser na minha... A minha pergunta, quando eu me defronto com aquele conjunto de autores, é perguntar qual é, do ponto de vista ideológico-político e político, a desses caras. Porque nenhuma elaboração é neutra. Ora, se a gente assume que nenhuma elaboração é neutra, as questões axiológicas fazem todo sentido. Agora, isso nem sempre aparece. Aparece se, além de pegar o autor, entendê-lo no conjunto de sua produção, eu também estudar o autor nos seus posicionamentos expressos em entrevistas, expressos em artigos e coisa do tipo, onde ele se manifesta nas questões de seu tempo. Algumas das questões de seu tempo. Às vezes ele se manifesta em torno da questão religiosa, às vezes ele se manifesta em torno dos desafios e dos embates políticos de sua época, e assim por diante. Por exemplo, questão da literatura aí. Não dá para trabalhar os autores sem pressupor uma axiologia, porque todo autor ele tem um posicionamento nas questões de seu tempo. É. Se eu falo, por exemplo, estamos comemorando 6 anos de 100 anos de Jorge Amado. E 100 do Nelson Rodrigues também. Oi? E 100 do Nelson Rodrigues também. 100 anos do Nelson Rodrigues. Do Nelson Rodrigues. São autores com posicionamento nas questões de sua época muito forte. Jorge Amado, politicamente, o que é esse cara?
Nelson Rodrigues, qual era desse cara? E assim vai. E eu tento esmiuçar um pouco. Não tive, quando eu estava elaborando esta parte da tese, eu tive que retomar os textos que eu já tinha produzido, porque chega uma hora, vocês sabem disso, porque já fizeram a dissertação, chega uma hora que o tempo está esgotando. Você tem que pegar o treco ali pia, e está fechando. Então, esta parte do capítulo, ela ainda está... ela aparentemente está fechada, né? De fato, eu teria que estar me adentrando e me perguntando quais são as grandes questões. Eu mapeei em linhas gerais as grandes questões ontológicas, né? Em grande medida eu parei em relação ao na ontologia, por exemplo, ao princípio da determinação do existente e que classifica as concepções do ponto de vista da determinação, do princípio da determinação, em idealismo e materialismo. Há duas grandes concepções que norteiam a ontologia a nível da determinação. É o assumir-se idealista ou assumir-se materialista. Mas também entre idealistas há um leque de opções, desde aqueles que são deístas, né, ou seja, que admitem a existência de um ente superior, àqueles que acham que a ideia do sujeito que constrói o mundo. Ou seja, o mundo, ele existe para mim. E a minha referência é aos materialismos, né? Desde um materialismo praticamente metafísico. Forbar, um materialismo fenomenológico, que Engels acaba caracterizando esse materialismo como idealista. Lá na ideologia alemã, Marx vai estar fazendo a crítica dos materialistas vulgares, que toma a matéria em si, como ela se expressa, como ela se apresenta. Vai ter essas nuances e aí ele tem que estar perguntando. Uma outra questão que eu acho que é fundamental a nível da ontologia, que eu não tive tempo de esmiuçar aqui, é referente ao princípio organizador do real, trabalhado, por exemplo, quando o Ciro Flammarion Cardoso se coloca a questão da produção histórica e divide em dois grandes paradigmas, racionalista e irracionalista, ele está trabalhando a concepção organizativa que os autores têm do real. E está se colocando em questão, o real, há no real alguma razão? Já está dividindo os autores em racionalistas, aqueles que admitem que há uma racionalidade, e aqueles que se contrapõem que não há racionalidade alguma. A história é a história do particular. Não posso entender a não ser aquilo que aconteceu particularmente e que necessariamente não tem relação com os outros fatos.
É a história explicada a partir do acaso. E ele desce. Na física, por exemplo, seria a teoria do caos. Certo? Então, está calcado em cima de mim. O mundo físico, ele não segue nenhum ordenamento e é nenhuma lei necessária. Não é algo que é só da ciência humana, não, viu? Que de repente a pessoa fala, mas é a ciência humana que é um patinho feio e tem toda essa... Não, isso é... faz parte da fundamentação filosófica da filosofia ocidental. São princípios que estão aí por trás. E a gente poderia estar ainda se fazendo perguntas nesse nível da... a nível da ontologia. Por exemplo, uma questão quanto a mutabilidade do mundo existente. Está se perguntando. Ao tempo, na realidade, o mundo que existe, ele é eterno. Sempre foi. Ele existe com essas características, vai continuar tendo. É? O grego, para o grego, o mundo era imutável. O tempo é um acidente. Que só existia para nós. A visão histórica do grego é uma visão pré-histórica. Mas isso não é só para o grego. Ele está carregado na história, na filosofia contemporânea. Toda visão em que passado, presente e futuro não passam de dimensões de um mesmo e único aspecto, está pressupondo o quê? Que o tempo é um acidente. Ele se coloca para quem está observando. Para quem está observando, isso ocorre com a transformação. De fato, não ocorreu. Para o mundo, para o cosmos, o cosmos se transforma? O planeta Terra se transforma? Nossa sociedade se transforma? Nós nos transformamos? É a questão relativa à mutabilidade. É a questão relativa ao tempo. Em filosofia, a questão do tempo. Que para a física é nuclear. A física ela trabalha com duas categorias filosóficas que são nucleares. Tempo e espaço. Para conceber espaço, qual é a visão que o idealista ele tem de espaço? Ele tem do espaço existente, do espaço em que o ser ele é uma potência em si mesma, que gera o que existe e que no futuro é um retorno a si próprio, a potência, que é o paraíso. É? Qual é a noção de espaço que ele vai ter? É que isto corresponde efetivamente a locus, espaços. Em grego seria locus, tá? Etc. Tá. Vocês imaginaram o tempo como destino? O espaço como tragédia? Espaço fundamental praticamente para todas as ciências. As coisas existem, existem num tempo determinado, num lugar determinado. É essa a noção que se tem.
Então as questões relativas à ontologia, elas vão longe. Também na gnoseologia, ou na epistemologia, se assim preferirem, aqui estou usando a gnoseologia no sentido de epistemologia, de conhecimento elaborado, de conhecimento articulado, de ciência. As questões que se faz são de A a Z, são também muito amplas. Eu não tive tempo de no capítulo que vocês leram, de esmiuçar. Eu queria estar esmiuçando um pouco mais, mas isso me exigiria indo não só nos manuais, mas ir nos clássicos, né? E as questões relativas ao conhecimento, vocês viram lá na Marilena Chauí, ela até separou em dois capítulos, né? Um capítulo sobre o conhecimento e um sobre a verdade. Lógico que a verdade é uma questão relativa ao conhecimento, que ela separou, né, de maneira bastante sagaz, né? O ponto de partida da epistemologia é perguntar acerca da ontologia e da gnoseologia. Sei qual é o princípio do conhecimento. E qual é o princípio do conhecimento? É saber se é possível conhecer. Parece que é uma questão sem importância, mas é a questão fulcral pela qual, em grande medida, as correntes e tendências filosóficas e científicas vão se classificar. Se você responde não, é possível conhecer, e é possível conhecer em profundidade o mundo existente? Olha lá, uma já estava lançando a cabeça lá no fundo. Se não fosse isso, seria impossível a chamada ciência da natureza. Se ela não parte do pressuposto que ela pode conhecer e pode descobrir as leis que regem o mundo, ela não faria ciência. Esse é um princípio de conhecimento. É o chamado princípio gnóstico. Conhecimento é possível. E eu posso conhecer as coisas como são. Mais do que isso, eu posso reproduzir isso em laboratório. É a base da ciência moderna. Posso submeter as coisas ao controle e medição. Isso não é só da ciência da natureza, não, hein? Isso é coisa da ciência dos homens também. Quando eu brinco de Big Brother, eu estou fazendo o quê? Não se sabe o que vai dar? Quando eu trabalho com marketing, marketing é um campo da engenharia social, em que eu vou estar usando o que eu conheço da sociedade, do ser humano, para vender mais. Vocês já sacaram que toda campanha eleitoral, hoje, a eleição que fazemos dos nossos políticos, toda a nossa democracia, entre aspas, né, ela está calcada na engenharia social, no marketing? Vamos lá para a gnoseologia outra vez. E há todo um campo de conhecimento, até que vai estar regendo também parte dos marqueteiros, que pressupõe que podemos conhecer limitadamente as coisas, porque nós nunca vamos conhecer as coisas efetivamente como são.
quando eu faço isso, eu estou assumindo uma posição de agnosticismo relativo. Até aqueles que acham que não dá para conhecer, o ser humano não conhece porra nenhuma. O que nós conhecemos é aquilo que nossos sentidos nos falsamente revelam. Aquilo que nós vamos construindo são as visões. O mundo não passa de uma grande criação midiática. Então, vejam que a questão do conhecimento, ela não é uma questão simples, ela é uma questão complexa, né? Na qual nós vamos estar fazendo perguntas, primeiro, quanto à possibilidade do conhecimento, vamos estar fazendo questões relativas à determinação do conhecimento, que vem em seguida, se o conhecimento é possível, ainda que parcialmente, o que determina o conhecer? As coisas que existem ou o sujeito que conhece? É pro físico. Se o físico não pressupor que as coisas que têm que ser conhecidas pela realidade, eles são objetivistas, realistas, ele não faz a sua elaboração. Ele cai nas confusões das físicas irracionalistas, subjetivistas, cuja perna é curta. Né? Você imaginou, se o físico não pressupusesse que é possível entender as leis da comunicação e, portanto, que nós temos um conhecimento na física e na física eletrônica das ondas, seria impossível estar ligando esse treco aqui e vocês aí em Campinas estarem conversando com a gente. Se ele achasse que isto não passa de um engano, de um engodo, ele não estaria elaborando esse conhecimento. Se o biólogo não considerasse que é possível apreender o funcionamento físico e químico do organismo, ele não avançaria com os conhecimentos que seu campo lhe possibilita. Isso significa que não exista todo um campo da física, todo um campo da biologia, nas ciências humanas, isso é, faz um arrepio dos pesquisadores, né? A verdadeira festas de alegria, de apologia, né? E que é o sujeito que conhece, né? Sujeito que constrói conhecimento, que esse conhecimento é sempre relativo dos sentidos do conhecer. Então, aí a questão da determinação, em grande medida, vai estar dividindo aí as concepções e as correntes entre objetivistas e subjetivistas. O Adam Schaff tenta fazer a conciliação, vendo que há possibilidade, que faz o marxismo, de uma perspectiva relacional, né? Em que o conhecimento é um tempo, o sujeito conhecer o objeto. Eu acho que é uma leitura do marxismo. Eu penso o marxismo como uma perspectiva objetivista. O marxismo é uma matriz realista de conhecimento. Para ele, o sujeito que conhece, ele é materialmente dado. Né? E o sujeito que conhece, ele conhece através do seu cérebro pensante, que é matéria.
não há nenhum mecanismo no cérebro em que ele pensa a partir de uma ideia que existe fora do cérebro e do corpo. Não há esse invólucro místico no ser humano. É a forma, é a minha leitura marxista. Tem que quebrar o invólucro místico, né, que muitos de nós querem pensar que o nosso cérebro é uma caixa misteriosa. É uma caixa misteriosa que cada vez mais está se desvelando. Né? Uma caixa é material. Né? Não há em nós um espírito para além de nós. Né? Eu penso de maneira... Gostaria muito de continuar pensando que ainda, né, nós temos um espírito, a gente não vai estar acabando. Né? Gostaria muito. Né? Às vezes eu até sinto um arrependimento profundo de interrompido com a igreja e com a religião, mas, nossa, era tão feliz quando eu era seminarista. Mas aí é lógico, que eu estou fazendo uma releitura saudosista do passado. É lógico que, por favor, não se sintam influenciados por mim, não. Vocês têm toda a liberdade de estarem assumindo a posição que considerarem mais adequada. Mas saibam que ela tem pressupostos e que eu não vou estar deixando de cutucá-los. Certo? Quando eu estou falando o que eu penso, é até no sentido de... Bem, para mim o subjetivismo é uma perspectiva possível, mas absurda. Para mim. Né? Para o fenomenólogo, o absurdo sou eu estar pensando de que é a realidade que se manifesta e se dá a conhecer para mim. Agora... Aí eu coloco, bem, mas absurdo é estar pensando que o conhecimento é o somatório das subjetividades e quanto mais este conhecer avança, ele é sempre aproximativo em relação ao real. Para mim, né? Ele vai estar falando, fazendo essa crítica para mim, eu vou estar falando, olha, lamento, né? Mas que a gente consegue estar tendo um conhecimento do real como ele se coloca, isso é verdadeiro. E aí a gente vai para a questão da metodologia. A metodologia, ela é parte integrante da gnoseologia. Né? E de acordo com aquilo que eu vou estar respondendo às questões da gnoseologia, eu vou estar construindo uma metodologia. Né? Ela é parte integrante disso. É óbvio que os instrumentos de aferição, de observação, que a ciência da natureza e do homem pode estar se utilizando, podem ser os mais variados possíveis. E dependem muito do objeto a ser investigado. Né? E que eu posso estar usando desde as informações obtidas pelo radar, né? Observação mais geral, em que eu chego até a funilo, sei até o que tem na atmosfera, sei até o que tem no subsolo, através e a partir de uma observação como a do radar. Né? Mas se eu quero entender por que naquela imagem, naquele lugar, se está produzindo, se criando búfalo, só tem um jeito. Eu tenho que ir lá pesquisar os produtores, e não os búfalos, né, obviamente, para saber por que eles estão criando búfalo naquela região. Depois eu vou estar perguntando, mas por que vocês estão criando desta forma, em que o búfalo está acabando com a várzea, como está ocorrendo lá no vale? E no Marajó. Não, eu tenho que... Isso só tem... Né, eu tenho que ter a metodologia para estar respondendo aquilo que eu quero.
A metodologia do trabalho científico é esta ferramenta. Eu posso até partir da imagem do radar, mas se eu não for fazer uma observação de campo, daí a gente vai estar perdendo. Mas que instrumento de observação eu vou estar me utilizando? Posso estar usando desde a questionário, fazer entrevistas lá, até a observação de campo. Tipo etnográfico, um caderninho de campo, tudo mais. Então, tudo depende do que eu quero obter como resposta. Qual é meu objeto de investigação? E aí não há limite, não há... E a lógica, ela é parte integrante da gnoseologia. Ela é a ferramenta pela qual eu construo conhecimento obtido da realidade. Nossa, quando eu estudei filosofia, nós ainda classificávamos a lógica em lógica formal e lógica dialética. E alguns trabalhavam com aquilo que era uma novidade, que era a lógica matemática. Isto é, expressar simbolicamente em equações matemáticas ou integrais aquilo que era possível no conhecimento. Hoje esse campo, ele é um campo que avançou muito. Por exemplo, quando eu uso uma ferramenta como o Google, para a gente avançar um pouco nas conversas, a ferramenta é uma ferramenta cuja lógica que tem por trás do programa, ela pressupõe múltiplas entradas, múltiplas possibilidades de entradas lógicas. Você, inclusive, pode, nas ferramentas, você conjugar as variáveis, as palavras-chave, da maneira como você quiser. Você pode excluir, você pode somar, e assim por diante. É a lógica booleana. E quando nós estudamos lógica, quando eu estudei lógica, nem estava em cogitação. Hoje os colegas da área de engenharia mecatrônica estão desenvolvendo sistemas lógicos em linguagem de programação, em linguagem matemática, para equiparar os desenvolvimentos cibernéticos a escolhas. Ou seja, quando a gente fala em inteligência artificial e mecatrônica, estamos falando que por trás dela tem uma lógica em que as opções não se reduzem ao sim e não. Não se reduzem mais ao sim e não, talvez, da lógica booleana. Mas a complexidade dela está em tentar apreender logicamente o funcionamento contraditório do real. Que para eles não incorporaram o princípio de contradição, eles incorporam o princípio multifacetado para alguns ou caótico para outros do real. E aí é uma nova logicidade que tem que estar embasando o fazer desses novos campos. Então, portanto, é algo do passado, aquilo que eu mesmo ainda caio como armadilha, de achar que a lógica formal, dialética, né? Elas esgotam a discussão sobre o assunto. É lógico que
eu acho que em grande medida a lógica booleana e os desdobramentos constituem desdobramentos da lógica dialética, né? Porque eles acabam ao incorporar o princípio da dúvida e o princípio das múltiplas possibilidades de incorporando a logicidade da dialética, né? Tese e antítese, a síntese ela é uma incógnita, né? São vários os possíveis enquanto síntese, mas uma vez estabelecido um caminho, ele novamente se coloca. Mas isso é algo que mal iniciamos as conversas, né? Mal iniciamos as conversas. Na verdade, os nossos colegas da... Nossos colegas deste campo, da inteligência artificial, já estão muito à frente do que os filósofos que estão trabalhando com a questão da lógica poderiam estar respondendo. Então é por aí que neste item terceiro, né, eu tento colocar, olha, em grande medida, o que os paradigmas fazem é, né, partirem de determinados princípios, de determinados pressupostos para elaborarem as suas propostas, né? Princípios que são ontológicos, princípios que são gnoseológicos, pelo menos neste campo, né? Nem sempre as respostas são que a gente dá as questões ontológicas e gnoseológicas têm uma coerência e uma relação necessária, né? Às vezes elas são contraditórias, né? Mas sempre nós assumimos determinados posicionamentos face às questões relativas ao mundo, ao homem, ao tempo, ao espaço, ao conhecimento, à possibilidade de conhecer, ao instrumental de conhecer e assim por diante. Deixo aí para vocês conversarem. Se sobrar alguma questão para mim, eu tento até responder. Pode perguntar para você. Pode. Você pode perguntar, você pode comentar, você pode fazer o que você achar. Convém. Bom dia ainda, comete colega do campo. Seu bom dia? Zair Henrique. Na página 133 da sua tese, né, faz um comentário que em apenas dois séculos a humanidade deu um salto estupendo no conhecimento sobre mais diferentes aspectos e dimensões da realidade. Em que medida o desenvolvimento burguês do século XXI não é apenas um abstracionismo? Não é apenas? Um abstracionismo. Né? Por propalar um falso desenvolvimento, uma vez que o homem moderno é o mesmo caos do entrecruzado século XIX para o século XX. Não diminuiu o sofrimento das classes subalternas, a gente ainda vê, na verdade, um abismo maior entre na luta de classes, principalmente com o proletariado. O conhecimento se desenvolveu, ou os meios mediáticos são eficazes na propaganda do capitalismo? Eu acho o seguinte, eu acho que, contraditoriamente, a gente tem que aprender a pensar por contradição, identificando a contradição que tem no real, contraditoriamente, o modo de produção capitalista, desde final do século XIX, ele entrou num processo de desagregação. Que as crises se sucedem e se aprofundam. Com isso indica que os grandes pilares fundamentais sobre os quais
se baseiam a sociedade burguesa, o modo capitalista de produção, elas vão se desmontando um a um. Porque só são mantidos enquanto retórica, enquanto ideologia. Eu tenho, nas minhas exposições, nas minhas aulas, sempre insistido que a desagregação do modo capitalista de produção, ela é extremamente perceptível, assim como é perceptível o processo de construção do novo modo de produção. Não é algo que é retórico. Quais são os indicadores da desagregação do modo de produção capitalista? Em termos de dissolução de seus pilares básicos. Vamos lá. O modo de produção capitalista teve que construir e consolidar, enquanto um pilar fundamental à sua existência, a ideia de liberdade. Primeiro, foi a ideia da liberdade de comerciar livremente, rompendo com os entraves feudais. Classicamente, a ideia de poder se apropriar livre que o homem se aproprie das coisas das quais necessita. Que a ideia de ter que, calcado na ideia de liberdade, construir e consolidar a ideia de propriedade privada. Propriedade privada da terra, dos meios de produção, dos instrumentos de trabalho e até das coisas que você pode adquirir. E a criminalizar quem rompe ou limita a sua propriedade, rompa ou limita com a sua liberdade. Vou pegar aí. Ora, a ideia de liberdade, ela se tornou tão abstrata, que hoje é necessário sobrepor-se à liberdade de cada um para garantir a liberdade desse mesmo um e de todos. Fala para mim, hoje, no mundo que a gente vive, você pode falar, mas no século XX era lógico. Que liberdade se tem? Porque o princípio da liberdade é o princípio da liberdade individual. Que liberdade individual você tem? Você não tem nem liberdade de ir e vir. Nem liberdade de ir e vir. A burguesia que puxa o princípio da liberdade para romper os pedágios interfeudais, ela, para lucratividade, constrói pedágio. A liberdade para rapina, para o roubo, para apropriação, reivindicada enquanto liberdade individual, portanto, para de ficar espionando minha vida, para de ficar se intrometendo na minha vida, para de ficar aí me impossibilitando da usura, da lucratividade, né? Porque Deus, que me fez a sua imagem e semelhança, me deu essa liberdade. Hoje está absolutamente rompida. Não se tem liberdade absolutamente nenhuma, nem individual. Você não sai da tua casa, não sei aqui em Santarém, estou imaginando que não é diferente. Você não sai da tua casa e não vai a um banco ou a uma loja
sem que você esteja sendo filmado, sem o teu movimento seja fiscalizado, porque você, né, não é livre para você ir aonde você quer. Você é potencialmente um ladrão e um bandido, e eu tenho que me proteger contra você. Que é exatamente o oposto no princípio de liberdade. Estamos falando de outro. Princípio da propriedade. O princípio da liberdade, ele continua a ser tão propalado como importante, que o capital teve que expandi-lo de tal forma em que é a liberdade, em que é a propriedade privada de um grande monopólio. Fala para mim. Quem é o proprietário privado de uma Cargill? Que estou falando da Cargill porque aqui no Porto de Santarém constrói ao arrepio de todo mundo, né, um terminal portuário, graneleiro, numa região que qualquer um olha e fala, mas porra, que puta burrice de um treco desse. Quem é proprietário privado dela? Quem é um proprietário privado de uma Petrobras, de uma General Motors, de uma Coca-Cola? Vai que treco louco. Para ampliar a lucratividade, o capital teve que romper o princípio da propriedade privada, construindo um princípio da propriedade coletiva. Que ela nega para a sociedade. Quando sem terra reivindicam a posse e propriedade coletiva da terra ocupada, ele não pode. Ele tem que ter uma personalidade jurídica. Então, olha, o capital, ele transforma a propriedade privada em propriedade jurídica da coisa. E aí eu posso estar indo para outras coisas. Estou me baseando nos dois pilares aí. Tá, pilar do mercado. O que é o mercado? O que o mercado pressupõe? Supõe a liberdade da livre troca entre indivíduos e empresas. O capital, para solucionar a primeira grande crise, teve que constituir monopólios. Hoje a escala dos monopólios é tal que alguns poucos monopólios dominam os mais diferentes setores da economia. Da produção de sementes. Quantas empresas tem e que produzem sementes? Que, por sua vez, controla a produção dos grãos e de alimentos, controlam a produção de vestuário, controlam a produção de bebida, controlam a produção de tudo. Inclusive, da circulação financeira. Nada mais antinômico à liberdade de mercado do que monopólio. E, no entanto, nós vivemos num mundo cuja base e fundamento é o monopólio. E o capital, quando ele tem que reivindicar midiaticamente, etc., que a economia não cresce porque tem muita intervenção no mercado. Quando eu monopolizo
a produção e o mercado, a circulação financeira, estão fazendo o quê? Eu estou desmontando as bases desta sociedade. Contraditoriamente, porém, este mesmo modo capitalista de produção, e é por isso que ele não foi destruído, ele continua a fortemente desenvolver as forças produtivas. Como? Pelo controle da ciência e da tecnologia. É verdade que o capitalismo ele só se desenvolve criando e centralizando cada vez mais num polo a riqueza, todos os benefícios da sociedade e ampliando a miséria de outro. Verdade. Só que se você se debruça comparativamente sobre a condição de vida do homem ao longo da história, é evidente que não dá para a gente falar que o aumento da miséria piorou as condições de vida da população. Hoje o homem come melhor do que comia, tem mais acesso. Se ele não come qualitativamente melhor, é um problema dele, é porque o capital o induz. Em lugar de estar comendo uma salada, uma alimentação equilibrada, eu comer uma porcaria de fritura e um sanduíche. Né? Então, aí é o capital que induz. Mas você tem possibilidade de ter acesso, a humanidade tem acesso a uma quantidade de alimentação muito, mais, muito melhor do que ele tinha 100 anos atrás. Hoje, se você pensa no acesso à saúde, ele vai ter a melhoria das condições de vida e do acesso à saúde, que a longevidade hoje, a média de vida hoje é muito maior do que ela era, você não precisa ir longe, há 30 anos atrás. Então, contraditoriamente, a ampliação da miséria não significa que piora a qualidade de vida. Então, não pense de maneira linear. É isso que eu estou tentando falar. Pensa que a ampliação da miséria para a maioria da população não significa que ele perdeu a qualidade de vida. A decadência do capitalismo não significa que ele perdeu a sua capacidade de impulsionar as forças produtivas. E tem o seguinte detalhe. Na aula de ontem ainda falava para vocês. O momento em que marca a ruptura da transição do modo de produção feudal para o modo de produção capitalista é uma era das revoluções. Foi marcada pela Revolução Industrial e pela Revolução Francesa. O que significou a Revolução Francesa? Significou a liquidação do antigo regime. Vocês sabem quanto tempo durou o ímpeto revolucionário francês, construindo uma democracia participativa das diferentes classes? Quanto? Quantos anos? Logo depois se tem na França a restauração da monarquia. Pior! Logo depois se tem a recuperação de uma monarquia que é uma grande farsa, porque coloca no poder um ditador com características imperialistas como antes não se pensava. Napoleão. Tá certo? Da Revolução Industrial, da Revolução em termos de desenvolvimento das forças produtivas, se que é a maior revolução da que nós estamos vivendo nos últimos 50 anos, que reorganiza todas as bases produtivas, maquinaria, instrumentos de trabalho, fontes de energia, né? Se a primeira revolução industrial com o uso do vapor foi uma revolução, você tem ideia do que significa a revolução do uso de energias renováveis que estamos tendo hoje? E de não renováveis também, porque hoje qualquer
carrinho vagabundo faz quantos quilômetros com litro? 15 quilômetros com litro. Isso é o carro que é sucata de capital. E que nós não temos acesso a um carro elétrico, em que você praticamente, de maneira quase gratuita, você vai estar andando aí 200, 300 quilômetros. Então, tá, veja, você sabe o que aconteceu no mundo em 1878? Você sabe o que aconteceu? No mundo em plena ebulição, em plena crise, então eu vou responder para você, a Comuna de Paris, que foi a primeira experiência autogestionária do proletariado organizado. Durou uns poucos meses. O capital liquidou rapidamente. Mas você sabe o que aconteceu em 1917? A Revolução Russa. Que 30 anos depois, meio mundo era parte da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. Não foram dois, três anos. 1917, para o proletariado, significou a possibilidade de uma revolução numa escala não só local, não só nacional, mas mais ampla. Historicamente, para nós que trabalhamos com a história, a transição já está posta faz um bom tempo. As nossas revoluções estão aí na nossa cara. Enxergue para ver. Eu acho que aquele momento em que as curvas da transição se colocavam, nós já rompemos com a linha da transição em que o velho modo de produção estava se colocado e o velho modo de produção ainda não tinha se estabelecido. Aquela curva em que as grandes navegações, a gente não sabe se pertencia claramente ao modo de produção feudal ou ao modo de produção capitalista. Né? Eu não tenho dúvida. Aquele momento já era vinculado ao modo capitalista de produção, desenvolvimento do modo de produção capitalista. Você quer que eu te fale hoje? Eu acho que nós estamos no movimento de construção do novo modo de produção. A revolução, aquele paradigma da revolução, que marca a possibilidade de um outro exercício do poder, já se deu. E não foram dois anos, não. É assim que eu vejo a história, no seu movimento contraditório.